E aí, galerinha do canal, beleza? Nesse tutorial aqui eu vou estar ensinando uma coisa muito simples aí. Você que gosta de personalizar o Windows aí, deixar bonitinho, vou ensinar como personalizar essa barra aqui, ó. A cor dela, né? Os ícones meu aqui de princípio eu deixei pequenos, pequenos. Propriedade. Eu indo em propriedade, então eu cliquei aqui, ó. Cliquei aqui, certo? Aí vou aqui na janelinha que abriu, né? Barra de tarefa, ícones pequeno, tá vendo? Vamos lá, eu vou colocar, vou deixar grande. Aplicar. Olha lá, olha o tamanho que ficou. Eita, beleza, hein? Então, de princípio, eu vou deixar pequenininho para ficar mais bonitinho. Porque aí, apesar que eu uso uma televisão de 32 polegadas, mas mesmo assim no Note também faço isso. Beleza? E após isso, vamos lá. Botão direito do mouse, personalizar. Aí você vem aqui, cor da janela. Aí após cor da janela, eu vou escolher uma cor. Eu vou escolher cinza. Habilitar transparência? Não quero. Então eu vou jogar aqui. Opções, mais cores. Que cor que eu quero? Eu quero preto. Beleza? Aí salvei. Eu não sei por quê, mas estava. Tinha mais foto aqui, ó. Eu não sei por quê. Apareceu o protetor de tela aqui, mas era outras fotos que eu tinha colocado. Aqui, ó. Essa. E essa. E essa aqui eu vou deixar também. Porque eu sou um pouco. Eu sou um cara um pouco romântico. Fechado também. Ah, essa aqui que eu personalizei também. Pronto. Salvar. Ó, tempo. Vamos ver. 10 segundos. Ordem aleatória. Não. Estender. Pronto. Então, modifiquei a cor. Essa imagem é o que tinha feito, ó. Joguei um vidro quebrado. É uma imagem sobre a outra. Isso daqui. Então, beleza. Por que eu deixei preto? Porque se eu abrir meu navegador, eu já ensinei no outro tutorial como personalizar o Chrome, né? Dá uma olhadinha no canal aí. Como personalizar o Chrome. Aí tá vermelho aqui, ó. Aí, então combina com a barra preta. Ah, por quê também? Porque meu Windows. Eu fui lá no YouTube e também personalizei. Eu também ensinei como personalizar a cor do YouTube da página. Demora um pouco para abrir, por quê? Porque realmente você faz umas configuraçãozinhas, fica um pouquinho pesado. Se a internet é muito boa, aí demora menos. Então tá aqui, ó. Meu canal, raciocínio imaginário. E tá aqui, ó. Como mudar a aparência do navegador do Chrome e YouTube. E no vídeo anterior, desse aqui, que foi postado depois desse daqui, depois desse, eu ensinei como personalizar o menu iniciar. Como baixar esse aplicativo aqui e personalizá-lo. Beleza? Então é isso aí, galerinha. Se você gostou, deixa o seu like. Muito obrigado.